hoje é dia das mães. Que é isso, minha filha? Olha o café da manhã. Gente, olha esse café com cartinha, ovinho. Gente, waffle com Nutella. O que tem aqui dentro, filha? Abre aí. Tira esse café. Uma fruta. Olha isso, gente. Explica essa cartinha, meu amor. O que é isso aqui? É um chaveiro. Um chaveiro? Quem Sim. que fez? Eu. Você fez? Digital. Com a sua digital, você fez a escola? Sim. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Mamãe, eu te amo. Você é especial, linda e cheirosa. Ai, que linda. Mamãe amou, filha. Obrigada. Muito obrigada, eu te amo. Te amo. Bom dia, acabei de receber na cama um café delicioso feito pela minha pequena. Mamãe amou, filha. Obrigada. Te amo. Eu tô com água na boca já. Então vamos comer? Ó, beijos, então vamos tomar o café da manhã agora.